Bom dia de manhã. Estás com cara de quem vai dar aço. Estás com cara de quem vai dar aço. Acertei ou não? Opa, tem que ser, não? Bem, este é um. Antes de mais, início do dia 3. Olha, o dia das provas, olha. Já temos aqui. É 28. E mais o Jarricão da tropa ali. Ah, pois. Aqui onde tens bombas. Bem, rapaziada, descobriam lá as nossas caras, é que a início do dia 3, o dia das provas, e a gente acabou de acordar agora, deitámos ontem tipo 2 e tal, 3 horas, acordámos hoje às 6, portanto dormimos pouquíssimo, mas pronto, hoje é o dia das provas. Vocês, olha, é com isto podem contar logo assim de arranque, uma raivosa aqui, outra raivosa aqui, e ali o eterno raivoso com o seu setup antigo, obsoleto, mas que ainda dá lume a toda a hora. Portanto, a gente está a arrumar aqui as coisas. A gente quer dizer eles, eu estou aqui a meio a filmar. Tu és um homem só. É, eu sou o gajo que agarra na câmara. É só para enganar. É só para enganar. Daqui, pista, e aí vocês agora lá, quando a gente chegar, já vão começar a ver coisinhas à séria. Não é? Os lambos, turbo, essas coisas assim. Que isto aqui ao pé dos homens a sério, isto é charutada, não é? A gente vai chegar com a resminga, não é? Estão os homens lá com os lambos turbos e a gente chega aqui com a resminga. É. Tem que haver sempre os carros lindos, senão não há evento. Tal igual. Olha lá. Tampões e palas nas rodas. É uma vergonha. É mesmo a velho. Vai, até já, que vamos ter lá à pista e vai começar a ação. Como vocês viram pelos takes anteriores, já chegámos, para mim que esta malta toda. Uma coisa a gente já ganhou, vamos os primeiros. Para já, este aqui, esta rapaziada dos supercarros, já foram porque a gente chegámos primeiro. Mas como vocês viram pelos takes, olha o material a sério que está aqui. Mais um Ferrari, McLaren, Porscheta, mais um Porsche. O nível aqui é sério. A malta disse-me que a gente lá andava a brincar aos carrinhos. E não é mentira, temos bons carros, bons preparadores, mas isto é outro nível. Uma curiosidade, praticamente todos estes carros são todos Tugas. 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 Portanto, o dizerem que a gente não tem, temos, estão é fora, mas os Tugas sabem o que é bom. Praticamente isto é tudo carros Tugas. Os Tugas sabem mas o que é bom. Que é verdadeiro Tuga. Pois é, e vou-vos mostrar aqui uma cena, calhou, por acaso calhou. Na seleção dos números é aleatório. Yeah, aleatório. E olhem o número que calhou aqui ao nosso CR7 da Tuga. Olha para isto. Tinha calhado o 7. Tinha calhado, só falta aqui um sem o R. Com o CR7 da Tuga ficou com o número 7. Pronto. Ou seja, a gente agora vamos correr com isto aqui. E está disto na pista. Pronto, é assim. Portanto, rapaziada, fiquem por aí, como veem, isto vai haver aço, uma daquele mesmo gostoso. Bora lá ver isto a arrancar. Não te sentes intimidado no meio disto? Eu te tenho medo. Olha, filme para trás, ou filme para a frente. Olha, o gajo quando é pobre é pobre, mano. Vai nada. Tens o carro do Ronaldo, tens de bater, mano. É assim mesmo.
bem, primeiro arranque do homem que não correu nada mal. Como é que correu o primeiro? Foi uma vitória, mas falhaste uma sexta, não foi? Falhei uma sexta, mas é só uma sexta. Mas em quinto ainda deste ali quanto? 220. 220 e falhou a sexta, ainda puxaste sexta. Depois puxaste sexta. Isto, deixou agora a arrefecer, vamos dar mais uma voltinha, mais uma viagem. Vá nada! Que grande cão! Está de orixo, guarda! Está de orixo! Bem, rapaziada, tivemos aqui um azarzinho. Houve um carro que partiu a turbina na reta e derramou óleo até lá abaixo. Estamos aqui praticamente há 2 horas. Estamos aqui praticamente há 2 horas sem arrancar carro nenhum. E agora só vai poder arrancar um carro cada vez. Ou seja, interditaram uma faixa e só está a faixa do lado direito para arrancar. Pá. Tivemos azar. Isto é, pode ser que ainda consigam arranjar. Eles estão a limpar a faixa da esquerda, mas duvido que consigam, porque foi mesmo muito óleo. Portanto, agora vamos ter só a faixa da direita para arrancar. O que conta vai ser o tempo e a velocidade. Não dá para ter aquela rivalidade lado a lado. A malta está aqui prontinha. Bem, vou tentar eu agora. Agora o homem. Não sei se ainda sei. Não sei se ainda sei. É que mandar a bicicleta. A gente tem que passar ali a 50, não é? Não vale a pena passar mais. Opa, segundo a 50 e pode.
começou a chover, pá, está a correr mal esta vinda desta vez neste sentido. De manhã que estava um sol do caraças, óleo na pista, turbo partido, 1.31 do caraças, 2 horas parado, e só abriram uma faixa. Agora à tarde, chuva, cancelam os arranques, porque claro, carros como o EG e isso arrancam bem, carros com 1000 cavalos e 2000 cavalos a puxar atrás e o caraças não é fácil. Então está parado mais uma vez. A malta está ali, alguns já estão a voltar para as boxes, digamos assim. Vai parar um bocado, vamos lá ver se a chuva para, se a gente consegue ainda filmar. Mais um. Está feito, não para de chover, como vocês podem ver, está mesmo, o que agarrou agora está mesmo a cascar. Este foi o sábado, dia 1 do SCC, amanhã é as provas, é parado, pelo que eu entendi, hoje era rolling, vai a rolar que esmaga no sinal 50 e vai até lá abaixo 1 km, amanhã acho que é parado. Não sei como é que vai estar o tempo, hoje conseguimos filmar umas boas máquinas, conseguimos arrancar com o Civic, eu consegui arrancar e falhar a mudança, que é quase inédito neste carro, mas é dois fatores, é as saudades e o nervosismo, e é o carro já não gosta de mim, a terceira até saltou. Mas pronto, espero que tenham curtido este conteúdo, se eu conseguir filmar amanhã, se o tempo ajudar, faço o vlog da manhã, se não, olha, ficamos só com este. Mas espero que tenham curtido, aqui estão carros fantásticos, Lamborghini Turbo, que tu queres? Aqui estão carrinhos mesmo do outro mundo, Lamborghini Turbo. Ah, temos aqui o R8 Biturbo, montes de McLaren. Olha, um, dois, três, está ali outro. Portanto, aqui a parada é séria. Vá, fiquem bem, isto foi só brutal. Nunca tinha visto nada assim. Carros modificados a este nível é outro nível. Vai, fiquem bem, vou ajudar aqui a rapaziada a desmontar isto. O EG já está carregado e vamos para casa. Principalmente vamos sair da chuva. Vai! Gá!